Tô aqui com o Tiano, que fez o segundo gol da equipe do JC. Um golaço. Queria que você falasse um pouco daquele gol, Tiano. Primeiramente queria agradecer a Deus pelo gol que ele me proporcionou, né? Agradecer a equipe do JC, que sempre me apoiou o tempo todo. Acabou o primeiro tempo, os caras me apoiando, precisavam de mim. E eu confiei nos caras também, entrei sem pressão nenhuma. E foi um gol que a gente criou daqui, né? A gente recebia a cabeçada aqui, o cara enfiou logo pra mim. Carreguei no meu, o que é o meu... Seu forte. Meu forte, isso. Carreguei com ela perto do pé, o carinha veio, eu cortei e, graças a Deus, fui feliz no gol. Uma pena que não conseguiu sagrar-se campeão, né, Tiano? É uma pena, mas o time dos caras também é um time excelente, cara. Não tem nada que reclamar dos caras. Os caras jogou bola. Teve umas pancadinhas, outras que também aconteceu com o time da gente, mas é isso mesmo, futebol é isso aí. Parabenizar os caras aí. Valeu, Tiano, obrigado aí pela concedência da entrevista pra gente. Agradeço a vocês aí, obrigado, parabéns pelo trabalho aí. Valeu, Tiano.